Sob o véu eterno do céu noturno, onde as estrelas se dissolvem em um brilho distante e indiferente, estende-se o oceano, um colosso de segredos, um abismo que engole a luz e devora o tempo. Imagine-se à beira de um precipício invisível, o ar salgado roçando sua pele como um sussurro de advertência, enquanto o horizonte se funde ao nada. Aqui, na superfície agitada por ondas caprichosas, o mundo conhecido termina. Abaixo, aguarda o desconhecido, um reino primordial, mais antigo que as montanhas erguidas pelas mãos da erosão, mais profundo que os sonhos dos mortais. O oceano não é mero espelho da terra, é seu coração oculto, pulsando com forças que desafiam a compreensão humana, um cosmos submerso onde o silêncio reina supremo e a escuridão não é ausência, mas presença, uma entidade viva, vigilante, eterna. Desça agora, devagar, como se uma corrente invisível o arrastasse para o fundo. A luz do sol, outrora radiante, penetra as águas em feixes dourados, dançando como fantasmas efêmeros entre plâncoras e cardumes prateados. Esta é a zona eufótica, o jardim ilusório do oceano, onde a vida explode em cores vibrantes. Corais ramificados como veias de um deus adormecido, peixes que flutuam em bailes coordenados, um espetáculo de beleza que mascara a fragilidade. Mas pare, sinta o gradual esvaecimento. À medida que a profundidade aumenta, os raios se afinam, esticam-se como dedos relutantes, até que o azul se torna índigo e o índigo negro. Aqui, na zona disfótica, a luz é um eco fraco, um sussurro que mal ilumina as formas etéreas, medusas pulsantes, cujos tentáculos se entrelaçam como teias de sonhos febris, e criaturas bioluminescentes que acendem faíscas breves no vazio, como estrelas cadentes em um céu invertido. Mais abaixo, o abismo chama. A zona afótica, o reino das sombras absolutas, onde a pressão esmaga o aço como se fosse papel, e o tempo se distorce em eternidades silenciosas. Imagine o oceano como uma catedral submersa, suas paredes de água negra erguidas por correntes milenares, ecoando com o rumor distante de terremotos submarinos. Este é o lugar mais escuro da Terra, um vazio que se estende por quilômetros, intocado por olhos humanos, um santuário onde a evolução forjou maravilhas grotescas. Lulas gigantes, com olhos do tamanho de pratos, navegam em escuridão palpável, seus corpos translúcidos camuflados contra predadores invisíveis. Vermes tubulares se erguem de sedimentos como sentinelas ancestrais, filtrando a escuridão em busca de nutrientes escassos. E há os abissais, aqueles que emergem das fendas hidrotermais, chaminés fumegantes que expelem enxofre e calor primordial, birtem vida em um inferno aquoso. Bactérias quimiosintetizantes tecem ecossistemas inteiros nessas bocas vulcânicas, provando que a vida não precisa de sol para florescer. Basta o fogo oculto das entranhas da terra, mas nesta beleza sombria algo perturba o equilíbrio. Sinta-o, uma tensão sutil, como o ar antes de uma tempestade que nunca chega. O oceano, em sua vastidão, guarda não apenas mistérios científicos, mas enigmas que roçam o proibido. Relatos antigos, sussurrados por marinheiros de eras esquecidas, falam de sons que não pertencem ao mundo natural. Roncos profundos, como o gemido de uma besta colossal, despertando de um sono milenar. Cientistas, com seus sonares e submersíveis, captam ecos inexplicáveis. Pulsos rítmicos que desafiam as leis da acústica, vindos de abismos abaixo dos 0 metros, onde a pressão atinge toneladas por centímetro quadrado. É o som de algo se movendo, ou o eco de um vazio que se rebela contra a intrusão? Considere o contraste. Esta fronteira final da Terra, um paraíso de adaptações milagrosas, é também uma armadilha mortal. A luz que falta torna cada sombra uma ameaça.
O silêncio, um véu para o caos. Peixes abissais, com mandíbulas desproporcionais e dentes como lâminas serrilhadas, caçam no breu absoluto, seus sentidos afiados para vibrações que humanos mal percebem. Tempestades submarinas, nascidas de correntes quentes e frias em colisão, geram redemoinhos que engolem navios inteiros, deixando apenas destroços como oferendas ao fundo. E a beleza? Ah, ela seduz. Corais negros forjados na escuridão brilham com um fulgor espectral. Cardumes de lanternas vivas tecem constelações vivas no negrume. Vida e destruição entrelaçadas como amantes em um abraço fatal. O oceano nutre e aniquila com a mesma indiferença cósmica. A presença humana paira como uma sombra distante, um intruso relutante neste domínio. Nossos submarinos, com luzes artificiais cortando o véu negro, revelam relíquias de erros passados, redes fantasmas de pesca abandonadas, enredando criaturas em uma morte lenta, plásticos flutuantes que descem como neve tóxica, envenenando o ciclo vital. Ruídos de sondas e perfurações ecoam como feridas na carne do abismo, perturbando o silêncio sagrado. Desaparecimentos inexplicáveis, mergulhadores perdidos, submersíveis engolidos sem sinal, alimentam lendas que a ciência reluta em nomear. Não é raiva o que sentimos, é uma reflexão perturbadora, o reconhecimento de que nossa curiosidade é uma lâmina de dois gumes, cortando o véu para vislumbrar o que talvez devêssemos deixar intocado. Enquanto descemos mais fundo, o fascínio pelo desconhecido se entrelaça com uma tensão silenciosa, um formigamento na espinha que sussurra. Algo observa. Nas dobras mais remotas, abaixo das planícies abissais, há um lugar, o mais escuro, o mais quieto, onde a escuridão não é estática. Algo se move ali, devagar, com a paciência de eras geológicas. Não uma criatura catalogada, não um fenômeno mensurável, mas uma presença que desafia as fronteiras do conhecido. Seus movimentos ecoam em sismógrafos como batidas de um coração colossal, ritmados, insistentes. O que é? Um remanescente de vida pré-histórica despertado por nossas perturbações? Ou algo mais antigo, guardião de verdades que o oceano enterrou para sempre? O abismo nos convida, mas avisa. A descida é irreversível. E no silêncio que se aprofunda, uma pergunta paira sem resposta. O que se agita nas profundezas, esperando que nos aproximemos o suficiente para revelar suas presas. Nas profundezas que se estendem além da zona afótica, onde a luz humana é um insulto passageiro e o peso da água se acumula como o fardo de 1000 civilizações extintas. O oceano revela suas veias mais ocultas. Desça mais, se ousar, através das planícies abissais, vastidões planas como o dorso de um titã adormecido, cobertas por um manto de sedimento fino, acumulado ao longo de eons, cada partícula um testemunho silencioso de mundos que ruíram acima. Aqui, a 40 metros ou mais, o reino se transforma em um labirinto de montanhas submersas e fossas insondáveis. Um cosmos invertido, onde as correntes frias serpenteiam como rios de ébano, carregando ecos de catástrofes distantes. O silêncio não é vazio. É opressivo, um peso que comprime o peito, interrompido apenas pelo ocasional tremor de um terremoto submarino. Um rugido abafado que vibra através da carne do planeta. Imagine o anfiteatro das fossas oceânicas, essas cicatrizes profundas, rasgadas na crosta terrestre por forças tectônicas antigas, como feridas que o tempo se recusa a curar. A Fossa das Marianas, por exemplo, um abismo que perfura o manto aquoso até 11 quilômetros de profundidade, onde a pressão ascende a 100 atmosferas, suficiente para esmagar o osso humano como casca de ovo e dobrar o titânio em rendas grotescas. Nesta fronteira final da Terra,
A vida persiste em formas que desafiam a imaginação. Peixes caracol, com corpos translúcidos e gelatinosos, flutuando como espectros em um sonho febril. Seus olhos minúsculos captando vibrações que o breu transforma em visões. Ambulantes abissais, criaturas de pernas longas e espinhosas, perambulam pelos sedimentos em busca de carcaças caídas do alto, devorando o que o oceano rejeita. E nas fendas hidrotermais, essas bocas flamejantes que expelem água superaquecida e minerais sulfurosos, ecossistemas inteiros brotam do caos. Vermes gigantes, tubos rosados erguidos como totens de um culto primordial, alimentados por simbiose com bactérias que convertem veneno em sustento. Beleza forjada no inferno, onde o calor vulcânico ilumina o negrume com um brilho avermelhado, como sangue pulsando em veias expostas. Mas nesta sinfonia de adaptações milagrosas, uma nota dissonante persiste, um sussurro que se infiltra nos registros científicos como uma dúvida insidiosa. Sinta-o agora, à medida que nos aproximamos do coração das trevas. Algo se move, não com a pressa das criaturas catalogadas, mas com uma lentidão deliberada, como o deslizar de uma sombra que não pertence à luz. Sonares de pesquisa, enviados por submersíveis intrépidos, captam anomalias, formas alongadas que se deslocam em padrões imprevisíveis, maiores que baleias, mas silenciosas demais para serem carne viva. São ecos de bioluminescência errante, ou o rastro de uma entidade que navega o vazio com a graça de um predador eterno. Cientistas debatem em salas iluminadas, analisando dados que piscam em telas frias, pulsos acústicos vindos debaixo dos 6,00 metros, ritmados como o bater de um coração submerso, mas amplos o suficiente para ecoar através de oceanos inteiros. O bloop chamam-no em arquivos desclassificados, um som grave, quase orgânico, registrado em 1997, mais profundo que o canto de qualquer mamífero conhecido, dissipando-se no nada como um suspiro de algo acordando. Não é terremoto, não é gelo se partindo, é movimento, sutil, insistente, como se o abismo respirasse. Contraste isso com a ameaça que permeia cada recanto. O oceano, em sua indiferença majestosa, é um equilíbrio precário entre criação e aniquilação. A escuridão que nutre essas formas grotescas também as torna armas vivas, mandíbulas que se fecham em um instante, venenos que paralisam no toque, olhos que veem no invisível enquanto o intruso tropeça no breu. Tempestades de lodo, agitadas por correntes termoalinas, erguem nuvens de partículas que cegam sensores e engolem expedicionários, transformando a busca em labirinto mortal. E a beleza? Ela hipnotiza, seduz com danças de crios bioluminescentes que traçam constelações efêmeras no negrume, ou conchas abissais iridescentes que captam o mínimo de luz como joias roubadas das estrelas. Vida floresce no caos, mas o preço é a vigilância eterna. Um erro e o silêncio vira caos. O abraço do abismo se torna estrangulamento. É um reino onde a destruição não é fim, mas ciclo. Carcaças alimentam o solo estéril, ossos se dissolvem em carbonato, retornando ao todo em uma dança macabra de renovação sombria. A sombra humana se alonga aqui, mais tênue, mais inescapável, como uma mancha de óleo se espalhando na água negra. Nossas sondas, com suas luzes LED cortantes como lâminas, perturbam o equilíbrio ao mapear o intocável, enviando ondas sonoras que reverberam como gritos em uma tumba. Plataformas de extração, ancoradas em dorsais meso-oceânicas, sugam nódulos de manganês das planícies, deixando sulcos como cicatrizes em uma pele ancestral, liberando sedimentos tóxicos que sufocam os filtradores do fundo.
Desaparecimentos se multiplicam nos registros. O submersível Titan, implodido em 2023 nas vizinhanças da fossa, um lembrete de que a curiosidade humana é frágil ante o esmagador. Não há acusação no ar salgado, apenas uma reflexão inquieta, o reconhecimento de que nossos ruídos, o zumbido de propulsores, o eco de explosões sísmicas para a prospecção, acordam o que deveria dormir. Marinheiros relatam vislumbres em noites de calmaria, formas sombrias subindo das profundezas, atraídas por luzes de navios, desaparecendo antes que câmeras as capturem. É poluição acústica, dizem os oceanógrafos, alterando migrações e comportamentos. Mas em sussurros mais baixos, especula-se sobre respostas, algo se agitando em retaliação, um guardião despertado por nossa ganância. Enquanto nos inclinamos para o abismo Hadal, abaixo dos 6,00 metros, a tensão silenciosa se intensifica. Um formigamento que rasteja pela espinha como o toque de dedos invisíveis. O lugar mais escuro, onde a escuridão se torna tangível, um manto que envolve e sufoca. Aqui, nas trincheiras mais remotas, o movimento não cessa. Ele pulsa, como veias sob a pele do mundo. Anomalias em filmagens granulosas mostram silhuetas que não combinam com catálogos. Tentáculos que se estendem além do alcance da lente, olhos que refletem sem fonte de luz. É ilusão óptica ou o vislumbre de um remanescente de eras perdidas, um leviatã de lendas ou algo além da biologia, uma força geológica animada. O fascínio pelo desconhecido nos arrasta, mas o aviso ecoa no vazio. Algo observa de volta, paciente, esperando o momento em que a barreira entre mundos se rompa. E assim, o oceano sussurra suas verdades fragmentadas, convidando-nos a descer um pouco mais, sabendo que cada metro a mais nos aproxima do irreversível. Nas entranhas do abismo Hadal, onde os 6,00 metros se tornam um limiar entre o conhecido e o proibido, o oceano se revela em sua forma mais primordial, um ventre negro que pulsa com o ritmo das placas tectônicas, um labirinto de trincheiras que se entrelaçam como raízes de uma árvore ancestral, perfurando a crosta terrestre até as camadas magmáticas que fervem em segredo. Desça agora, com o coração apertado pela pressão invisível, através de águas que se movem com a lentidão de glaciares submersos, carregando sedimentos finos como poeira de estrelas extintas. Aqui, o silêncio não é mero vazio, é uma presença opressiva, um manto que envolve os sentidos, interrompido apenas pelo ocasional estalo de bolhas termais escapando de fissuras vulcânicas, ecos de um mundo que respira fogo sob o gelo da profundidade. O lugar mais escuro da Terra, um cosmos submerso, onde o tempo se alonga em eternidades, e cada metro conquistado pela ciência humana parece um roubo ao equilíbrio divino. Visualize as paredes das fossas hadais, escarpadas como as faces de montanhas invertidas, cobertas por um tapete de lodo cinzento que se acumula há milhões de anos. Cada grão, um fragmento de continentes afundados, de criaturas que outrora dançaram na superfície. Nesta zona, a luz é um mito distante. Apenas os submersíveis, com seus faróis artificiais cortando o breu como lâminas hesitantes, revelam vislumbres fugidios, anfípodes abissais, crustáceos blindados que rastejam com garras afiadas, adaptados a pressões que dobrariam o aço como folhas secas. Peixes hadais, raros e elusivos, emergem das sombras com corpos achatados e translúcidos, seus órgãos internos visíveis como mapas de uma anatomia alienígena, olhos adaptados não à visão, mas à detecção de vibrações mínimas, como se o oceano inteiro fosse uma teia sensível. E nas depressões mais remotas, onde as correntes ascendentais trazem nutrientes do magma, surgem comunidades microbianas que tecem vida a partir do nada.
arqueias, extremófilas, minúsculas arquitetas do inferno, convertendo sulfeto de hidrogênio em energia, iluminando o negrume com reações químicas que brilham como vagalumes em uma noite sem fim. Beleza nascida da adversidade, um jardim espectral, onde a morte alimenta o florescimento e o ciclo da existência se repete em escalas microscópicas, indiferente à vastidão ao redor. Porém, nesta tapeçaria de maravilhas grotescas, o mistério central se aprofunda, uma anomalia que se infiltra nos dados como veneno em veias puras. Sinta a tensão crescer, um zumbido sutil nos ossos, enquanto nos aproximamos do núcleo do enigma. Algo se move, abaixo dos 6,0 metros, não com a agitação das criaturas conhecidas, mas com uma fluidez deliberada, como o deslizar de um sonho que se materializa no despertar. Registros acústicos, captados por hidrofones ancorados nas planícies abissais, revelam padrões que desafiam a categorização. Sequências de cliques graves e prolongados, ecoando através de quilômetros de água como o canto de um deus esquecido, mais complexo que os sons de baleias, mais rítmico que os tremores sísmicos. Chamam-no de Júlia, em laboratórios iluminados por monitores frios, um sinal detectado nos anos 90, pulsando de coordenadas indeterminadas na fossa das Clarion-Clipperton, dissipando-se antes que localizadores o fixem. É biologia. Uma nova espécie de cefalópode colossal, com tentáculos que se estendem por dezenas de metros, navegando o lodo com a paciência de predadores eternos. Ou algo além, uma força geobiológica, remanescente de eras cambrianas, despertada pelas perturbações humanas que ecoam como feridas abertas. O contraste se acentua aqui, na fronteira entre fascínio e terror. O oceano Hadal, com sua beleza austera, é um equilíbrio frágil sobre o abismo da destruição. A escuridão que permite essas adaptações milagrosas também as torna letais. Presas que se fecham em frações de segundo, guiadas por eletrorecepção que detecta o pulsar de corações intrusos, venenos neurotóxicos que imobilizam presas em um toque, transformando o caçador em estátua viva. Correntes hadais, frias e impiedosas, serpenteiam pelas trincheiras como rios de tinta, capazes de arrastar submersíveis para vórtices onde a pressão multiplica, esmagando cascos como conchas frágeis. E a ameaça invisível? Ela paira em cada sombra, um silêncio que precede o caos, deslizamentos de lodo que soterram ecossistemas inteiros em nuvens sufocantes ou erupções hidrotermais que expelem jatos escaldantes, cozinhando a vida em seu berço, vida e aniquilação entrelaçadas como fios de uma tapeçaria tecida por mãos invisíveis. Um verme tubarão se ergue rosado e vibrante, filtrando o veneno em nutrição, enquanto ao lado, esqueletos de presas dissolvem-se lentamente, retornando ao sedimento em uma dança de devoração eterna. O oceano não julga, ele simplesmente consome, nutre, renova, um ciclo sombrio onde a beleza é o disfarce da mortalidade. A presença humana, nessa profundidade extrema, se manifesta como um eco distante, uma intrusão que perturba o equilíbrio com a sutileza de uma rachadura em gelo fino. Nossas máquinas, robôs autônomos enviados para mapear nódulos minerais ricos em metais raros, deixam trilhas de perturbação no lodo imaculado, levantando sedimentos que pairam como névoa tóxica, sufocando os filtradores bentônicos em uma asfixia lenta. Ruídos de perfurações experimentais, ondas sonoras de baixa frequência para prospecção, reverberam através das fossas como trovões abafados, alterando os padrões de comunicação das criaturas nativas, forçando migrações caóticas em um labirinto sem saída.
Desaparecimentos se acumulam nos anais da oceanografia, sinais perdidos de drones que mergulham além do previsto, emergindo danificados com filmagens borradas de formas alongadas que se afastam na periferia da visão. Não é uma denúncia veemente, é uma meditação inquietante, o vislumbre de que nossa ambição por recursos, lítio e cobalto para baterias que iluminam telas superficiais, desperta respostas no profundo. Relatos de expedições, sussurrados em conferências fechadas, falam de interferências. Sonares que captam retornos falsos, como se algo respondesse, imitando os pings para atrair os curiosos mais perto. Poluição química desce em plumas invisíveis, de vazamentos em plataformas distantes, envenenando as simbioses quimiosintéticas que sustentam o radal. Somos fantasmas aqui, ecos de uma era que se recusa a respeitar o véu, e no silêncio que segue nossas invasões, algo se agita, não em fúria, mas em observação paciente, como um guardião que mede o intruso antes de decidir. Enquanto o submersível hipotético desce mais um pouco, o formigamento na nuca se intensifica, uma certeza primal de que o movimento não é ilusão. Nas dobras mais negras das trincheiras, abaixo do alcance de qualquer luz, pulsos acústicos se multiplicam, ritmados como o bater de asas de um colosso adormecido. Anomalias em dados sísmicos mostram deslocamentos, massas que se movem contra as correntes, deixando trilhas de turbulência que desafiam a física conhecida. É o eco de um leviatã biológico, uma lula vampiro evoluída para escalas titânicas, ou algo mais enigmático, uma entidade que funde rocha e carne em uma simbiose proibida. O fascínio nos arrasta, mas o abismo devolve o olhar, seu segredo se entrelaçando com nossa curiosidade em um nó que ameaça nos puxar para baixo. E no coração dessa escuridão tangível, uma verdade paira. O oceano não esquece. Ele espera, imóvel, até que o movimento revele suas presas ocultas. Nas camadas finais do abismo radal, onde os contadores de profundidade piscam além dos limites do concebível, o oceano se fecha como uma mandíbula primordial, um véu de negritude absoluta que engole não apenas a luz, mas a própria noção de fronteira. Deixa-se a alma permitir, através de águas que se condensam em uma viscosidade opressiva, onde cada metro a mais é uma rendição ao inevitável, um sussurro de rendição ante o peso acumulado de oceanos inteiros. Aqui, abaixo dos 8 metros, as trincheiras se entrelaçam em um emaranhado de escuridão viva, paredes de basalto escarpadas como as garras de titãs ancestrais, ecoando com o rumor distante de magma se agitando nas entranhas da terra. O silêncio reina, não como ausência, mas como uma respiração contida, um pulso que vibra através do lodo acumulado, partícula por partícula, testemunha de cataclismos que moldaram continentes e os afundaram no esquecimento. Este é o lugar mais escuro, um santuário intocado, onde a evolução sussurra segredos que a superfície jamais compreenderá. Um cosmos submerso que pulsa com a indiferença de deuses adormecidos. Visualize em vislumbres roubados por faróis trêmulos de submersíveis fantasmas as formas que habitam esse reino oculto, holotúrias abissais, vermes alongados que se contorcem no sedimento como veias expostas de um coração colossal, filtrando o veneno das profundezas em sustento precário. Isópodes gigantes, carapaças blindadas do tamanho de pratos, rastejam com a lentidão de relíquias vivas, seus antenas sintonizando vibrações que o breu transforma em sinfonia invisível. E nas depressões termais, essas feridas fumegantes que expelem enxofre e calor primordial, surgem colônias de moluscos extremófilos, conchas iridescentes que captam o brilho avermelhado como joias forjadas no inferno, sustentadas por simbioses que desafiam as leis da vida conhecida. Beleza austera, nascida da adversidade absoluta,
onde o fogo vulcânico ilumina o negrume em tons de sangue coagulado, provando que mesmo no vazio, o oceano tece tapeçarias de existência, frágil, grotesca, eterna. Mas o enigma central se cristaliza agora, uma presença que se infiltra no tecido da realidade como uma sombra que se move contra o vento. Sinta-o. Algo se agita abaixo dos 6,0 metros, não com a pressa das criaturas catalogadas, mas com uma fluidez ancestral, como o deslizar de um sonho que se recusa a dissipar. Hidrofones dispersos captam ecos que desafiam a análise. Roncos graves e ondulantes, pulsos que se propagam através de quilômetros de água, como o eco de um leviatã despertando de um sono geológico, mais profundos que os cantos de cachalotes, mais persistentes que os tremores de placas em colisão. São os upsweeps. Registram os arquivos científicos, sinais que sobem em frequência como um lamento crescente, detectados nas dorsais remotas do Pacífico Sul, dissipando-se antes que a origem seja pinpointada. Não é gelo derretendo, não é maquinaria humana, é movimento deliberado, como se o abismo respondesse à intrusão com uma voz própria, um sussurro que ecoa: eu vivo. Uma silhueta alongada em filmagens granulosas, capturada por drones autônomos em 2019 na fossa de Kermadec, se contorce no limite da visão. Tentáculos, membranas, uma massa que desafia a biologia, navegando o lodo com a graça de um predador que não caça, mas observa. O que é? Remanescente de uma explosão cambriana, uma forma evoluída além do reconhecimento ou algo além da carne, uma fusão de rocha e instinto, guardiã de verdades enterradas nas camadas magmáticas. O contraste entre fascínio e ameaça se aprofunda aqui, na essência do Hadal, onde o oceano revela sua dualidade impiedosa, um berço de maravilhas que também é tumba inescapável. A escuridão que nutre essas adaptações prodigiosas as torna instrumentos de aniquilação, mandíbulas que se fecham guiadas por sensores quânticos, detectando o pulsar de intrusos a distâncias impossíveis, toxinas que se espalham em plumas invisíveis, paralisando o sistema nervoso em um abraço gelado. Correntes hadais, impiedosas como rios de obsidiana, arrastam detritos e tolos para vórtices, onde a pressão ascende a níveis que dissolvem o DNA, transformando a exploração em obliteração silenciosa. E o caos. Ele irrompe em silêncios rompidos, deslizamentos de taludes que soterram fossas inteiras em avalanches de sedimento, ou jatos hidrotermais que escaldam ecossistemas em frações de segundo, cozinhando vida em seu epicentro vulcânico. Vida floresce no equilíbrio precário, mas a destruição é o contraponto inevitável. Um isópode devora uma carcaça caída, seus garras triturando exoesqueletos em pó nutritivo, enquanto ao redor, esqueletos se dissolvem em carbonato ácido, retornando ao ciclo em uma roda sombria de consumo e renascimento. O oceano não discrimina. Ele abraça e esmaga com a mesma impassibilidade estelar, beleza e mortalidade entrelaçadas como amantes em um ritual fatal. A sombra humana se projeta fraca, mas insistente, como uma rachadura de luz em uma cripta selada, perturbando o equilíbrio com ecos de ubres. Nossas perfurações experimentais, em busca de hidratos de metano nas bordas das fossas, liberam bolhas de gás que sobem como fantasmas, alterando a química das águas e sufocando as simbioses quimiosintéticas em uma asfixia química lenta. Drones de mapeamento, zumbindo com propulsores que ecoam como intrusões profanas, levantam nuvens de lodo tóxico, envenenando os filtradores bentônicos que sustentam cadeias alimentares inteiras. Desaparecimentos se entrelaçam nos relatos. O sinal do submersível Nereus, perdido em 2014 na Fossa das Marianas, cortado abruptamente a 10,
0 metros, com últimos frames borrados de turbulência inexplicável. Não há clamor de culpa, apenas uma contemplação perturbadora. O reconhecimento de que nossos ruídos, explosões sísmicas para a prospecção, o zumbido constante de veículos autônomos reverberam como feridas no tecido do abismo, despertando respostas que a ciência rotula como anomalias. Marinheiros em rotas transoceânicas relatam calafrios em noites serenas, formas sombrias ascendendo, atraídas por ecos de sonar, desaparecendo no limiar da percepção. Somos ecos superficiais, arranhando o véu, e no silêncio que segue, o movimento se intensifica, não em vingança, mas em vigília, como se o oceano medisse nossa ousadia antes de revelar o que guarda. Enquanto o véu se fecha, a tensão silenciosa culmina em uma certeza primal. Algo se move ainda, paciente nas dobras do negrume, seus pulsos acústicos tecendo uma teia que nos arrasta para o desconhecido. O fascínio pelo proibido nos impulsiona, mas o abismo devolve o olhar, seus segredos se contorcendo como presas à espreita. O oceano, em sua vastidão eterna, não compartilha suas verdades. Ele as enterra, esperando que nos aproximemos o suficiente para sermos engolidos. E assim, emergimos do mergulho com o coração ecoando o vazio, o que desperta nas profundezas quando o silêncio finalmente se quebra.